Jogos em mídia física, consoles e acessórios é na Games Hunter. Links na descrição. Semana passada eu trouxe um vídeo aqui falando sobre os melhores jogos de sobrevivência em mundo aberto. E aproveitando a pauta daquele assunto, hoje eu decidi trazer pra vocês os melhores jogos de zumbi em mundo aberto. Porque nós sabemos que tem vários, mas vários jogos de zumbi que são lineares, que tem uma história a ser contada e você segue ela direitinho, papapá. Aqui eu decidi escolher então jogos de zumbi incríveis que são mundo aberto, que você pode explorar e sobreviver em meio a um monte de zumbi maníaco querendo seu cérebro, beleza? Então já aproveita e se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo, são vídeos todos os dias aqui, e assiste lá aquele vídeo também dos jogos de sobrevivência em mundo aberto, que é um tema bem parecido com esse, né? Ambos tratam de sobreviver a alguma coisa, então assiste lá, só clicar no card que tá bem maneiro. Sem mais delongas, partiu pro vídeo. Vamos começar com o meu favorito dessa lista, que é o State of Decay, exclusivo aí de Xbox e PC. Esse jogo que leva ao lance de sobreviver a um mundo aberto de zumbis a sério, já que aqui, meu amigo, se você morrer com um dos seus personagens, ele já era, morre pra sempre, o jogo te passa pra outro personagem. Então não importa se você gostou dele, da personalidade dele e das habilidades dele, já que cada um tem uma habilidade específica. Tem um que às vezes é melhor em armas de longa distância, tem um que é melhor em força e armas de corpo a corpo. Enfim, se você perder esse personagem pra um zumbi, ele já era pra sempre. E uma coisa legal desse jogo é que o mundo aberto dele é aberto mesmo, já que dá pra você entrar em todas as casas e estabelecer deles. Sim, ele tem um mapa que não é tão grande assim, mas isso é compensado pelo tanto de casas e lugares que dá pra você entrar e procurar por itens, por suprimentos, por comida, por remédio e por armas. Então você vai se pegar um bom tempo olhando dentro de cada casa, de cada armário, de cada geladeira pra procurar algo pra você poder sobreviver melhor e, é claro, melhorar a sua base, porque você tem outros sobreviventes morando em uma base que você precisa fortalecê-la e também trazer remédios e comida pra eles continuarem vivos e saudáveis. Juntando tudo isso com um monte de zumbi que vem pra cima de você e também zumbis especiais, você tem uma experiência definitiva de zumbi em mundo aberto, divertido e viciante pra caramba. E o State of Decay 2 vai sair ano que vem com suporte a co-op online com amigos, que promete deixar o jogo ainda mais legal. Então se você quer uma experiência de zumbi em mundo aberto a lá do Walking Dead mesmo, jogue o State of Decay. Agora, outro jogo que pra mim é tão bom quanto o State of Decay, só que é uma experiência um tanto diferente, já que é um jogo de primeira pessoa com um protagonista e uma história forte, é o Dying Light. Jogo esse que inclusive entrou na lista que eu fiz de jogos de zumbi que realmente dão medo, já que ele tem um lance, um sistema de quando ele fica de noite os zumbis ficam mais difíceis e aparecem zumbis especiais que te matam muito rápido. E é claro, te deixam com medo de verdade, já que a atmosfera do jogo é muito foda. E além de ser mundo aberto, um dos destaques dele é que você tem parkour no jogo, ao estilo de Mirror's Edge. Sim, você pode escalar prédios e casas, pular daqui pra lá, fazer um monte de movimento diferente que vão te ajudar a sobreviver e a passar pelos zumbis. Fora que o jogo também tem um puta sistema de RPG legal, com vários upgrades pra fazer no personagem e várias modificações que você pode criar nas suas armas. Além de suportar o co-op online até 4 pessoas, eu tava zerando o jogo com meu primo e tava divertido pra caramba, o jogo fica ainda melhor. E também tem gráficos bom pra caramba, uma ótima dublagem em português do Brasil e uma história muito legal. Não a mais absurda do mundo, é uma história de zumbi até comum, só que é bem contada e com personagens legais. Então se você quiser uma experiência definitiva de mundo aberto de zumbi, também conte com Dying Light, que ele vai te proporcionar isso. Agora, outro jogo de zumbi mundo aberto no estilo de Dying Light, já que o Dying Light é uma versão melhorada desse jogo, é o Dead Island. Jogo esse que tem quase as mesmas mecânicas do Dying Light, só que sem o parkour e mais voltado ainda pro RPG. Por exemplo, quando você bate nos zumbis, mostra o dano que ele tomou, né? 50, 70, ao estilo de Borderlands. E fora que esse jogo se passa em um resort, né? Em uma ilha que tem um hotel muito chique, então você vai ver um monte de zumbi de biquíni e tal, de um jeito bem esquisito. Mas a ambientação dele é sensacional e ele tem ainda mais modificações de armas e coisas assim pra se fazer do que no Dying Light. O único probleminha dele é que a história dele é praticamente nula, ele é um jogo até que bastante bugado e não tem a profundidade de combate e tal como tem no Dying Light. Como eu disse, o Dying Light é uma versão melhorada do Dead Island, então é claro que ele seria um pouco pior. Mas pra jogar com os amigos é perfeito, ainda mais pelo cenário caótico que ele tem, e se você é um cara muito assíduo a jogar RPGs, então ele com certeza vai te agradar bastante. Sendo mais um jogo aí de zumbi em mundo aberto que vale a pena estar nessa lista. Agora, se o seu negócio é a zoeira, então você tem que jogar os
Dead Rising, principalmente se for pensar em mundo aberto, o 3 e o 4. Porque o Dead Rising 1 e 2 também são mundo aberto, já que dá pra você ir e voltar e fazer missão secundária e tudo na ordem que você quiser, mas ambos se passam apenas dentro de um shopping, que é enorme. Já o Dead Rising 3 e o 4 leva você para cidades mesmo, para um mundo mais aberto ainda, com mais possibilidades, mais itens, mais veículos e mais loucuras, já que em Dead Rising você tem milhares de zumbis na tela, sim, não é centenas, são milhares aparecendo de uma só vez para você matar da maneira que você bem entender, já que o jogo deixa a sua liberdade aí voar. Você pode se vestir do jeito que você quiser, pegar o item que você quiser e criar seus próprios itens também para matar os zumbis, misturar uma coisa com a outra, fazer uma bugiganga enorme que vai matar centenas de zumbis de uma só vez. E do Dead Rising 2 pra frente você pode fazer isso online, cooperativamente online com seus amigos, deixando a loucura e a matança ainda maior. E um dos destaques de todos os jogos também é enfrentar os psicopatas, já que além dos zumbis, você tem os seres humanos que são chefões, né, que são psicopatas absurdos, um mais louco que o outro e também mais desafiador do que o outro. Então se o seu negócio é matar o maior número de zumbis que você puder, da maneira mais louca possível e enfrentar um monte de gente doida, joga o Dead Rising, que é um jogo de zumbi mundo aberto que você vai adorar. Agora, voltando ao nosso tom sério, se você quer sobreviver cuidando de cada recurso que você consegue, cuidando de munição, de suprimento e não morrendo nem a pau, porque se você morrer você perde tudo isso e começa do zero, jogue DayZ, que é o mod de Arma 3 aí, que é um jogo online que você tem que sobreviver em meio a um mundo cheio de zumbis e de outros players que podem te matar a qualquer momento. Porque em DayZ você tem que só sobreviver, o objetivo é sobreviver, tentar juntar com alguém para conseguir mais recursos, evitar os zumbis ao máximo e tomar cuidado para players filhos da mãe que podem te matar porque sim e acabar com seu save. Então, diferente do Dead Rising, por exemplo, que é só zoar com zumbi, aqui eles são seu maior inimigo junto com os jogadores e você tem que lutar para sobreviver com cada pequeno recurso que você achar no seu caminho. Então em DayZ não é zoeira não, meu amigo, é mundo aberto com zumbi que se você morrer é xablau. E semelhante ao DayZ, temos o H1Z1, esse jogo também, que é do mesmo estilo que o DayZ, é de sobrevivência, é de zumbi, mundo aberto e é claro online, com outros jogadores também aparecendo pra lascar com a sua vida, mas aqui tem mais elementos de sobrevivência até do que o DayZ, com você podendo pegar madeira pra criar um esconderijo, né, pra criar um refúgio e tal. E diferente do DayZ, ele não é um mod, né, ele é um jogo completo, foi um jogo feito para ser assim e não modificado para ser assim. E também diferente do DayZ, tá disponível também pro PlayStation 4 e pro Xbox One, além do PC. Fora que no H1Z1 a experiência com outros jogadores é um pouco diferente. Embora você também encontre muitos jogadores aqui que vão te matar e o caramba 4, aqui a experiência de encontrar outros players é mais frequente do que no DayZ, que você passa um bom tempo escondido e procurando até achar alguém, quando acha, você acaba morrendo. No H1Z1 você passa mais tempo conversando com outras pessoas, dialogando e zoando. Mas enfim, também é um jogo excelente de mundo aberto e zumbis. E eu tinha que falar dessa DLC aqui, que é a DLC Undead Nightmare do Red Dead Redemption. Vocês sabem que o Red Dead é um jogo de mundo aberto no Velho Oeste, é o GTA de Velho Oeste, mas ele tem essa DLC que é fantástica, que se passa em um universo paralelo ali do jogo, onde as pessoas todas viraram zumbis e você tem que sobreviver em meio a elas. Sério, quem pensou que a ideia de zumbi no Velho Oeste seria boa foi um gênio, porque ela é boa mesmo e é uma das melhores DLCs que eu já joguei na minha vida. Não só por ser divertido matar zumbis, mas também porque o jogo te passa uma real sensação de perigo e também tem vários outros seres de mitologias, podemos assim dizer, como monstros esquisitos como a própria chupacabra. E fora os cavalos diferentes que você tem que achar por aí ou desbloquear eles, que tem cavalo de fogo, tem cavalo da peste, tem um monte de coisa doida em relação a montarias, principalmente até um unicórnio que solta arco-íris enquanto você corre. Enfim, a DLC Undead Nightmare de Red Dead Redemption é um dos melhores jogos de mundo aberto de zumbi já feitos até hoje. E pra finalizarmos, nós temos um jogo de zumbi mundo aberto que ainda não saiu e provavelmente vai vir em 2018, que é o Days Gone, esse jogo aí exclusivo do PlayStation, que vai vir com uma proposta semelhante a The Last of Us, mas em mundo aberto, com outro protagonista, uma outra história e tendo muito mais zumbis na tela do que o The Last of Us, por exemplo.
pois aqui você vai enfrentar hordas inteiras de zumbis que correm, tá? É mais pra infectado do que pra zumbi. Então, por exemplo, em Dead Rising você tem milhares de zumbis na tela que andam, são lerdão e bobão. Aqui você vai ter centenas de zumbis que correm que nem os maratonistas em Bolt da vida. E você vai ter que criar métodos diferentes pra matá-los, seja com armadilhas, seja com armas fodas, ou seja pegando sua moto e fugindo, perna pra que te quero pra fugir desse filho da mãe. E é claro, tudo isso com gráficos fodas pra caramba e uma trama que parece ser bem interessante. Então, completando a nossa lista, nós temos um jogo que ainda não saiu, mas que promete ser excelente, que é o Days Gone, exclusivo de Play 4. Enfim, galera, esses são 8 jogos de zumbi em mundo aberto que vocês tinham que conhecer, que são fodas pra caramba. Você já jogou algum deles? Pretende jogar algum deles? Faltou algum jogo aqui na lista? Comente, tá certo? E já aproveita e se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo e assista os outros vídeos parecidos com esse que eu já fiz, como o de jogos de zumbis que realmente dão medo e também o de jogos de sobrevivência em mundo aberto. É só clicar aí na tela. Muito obrigado, um grande abraço. E aqui foi o Cidão do Game.